Nós estamos finalizando o mês, faltam alguns dias para o fim do mês de confiarmos nas misericórdias do Senhor, ou no Deus misericordioso, na misericórdia do Senhor, né? Enquanto eu estava pensando a respeito do que compartilhar, buscando ao Senhor, este tema me veio à mente e eu achei interessante. Portanto, o tema da ministração de hoje é Agentes da Misericórdia de Deus. O texto que nós vamos usar como base, um deles é Mateus 5, 7, que diz o seguinte: bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Senhor, em nome de Jesus, nós nos apresentamos diante do Senhor esta noite, mais uma vez pedindo que o Espírito da profecia, que é o próprio Senhor Jesus, manifeste-se aqui de forma muito especial. E que em nome de Jesus, nosso Senhor, pastor e bispo de nossas almas, nós tenhamos condições de aprender de Ti, que é manso, humilde e tem palavras de vida eterna, em nome de Jesus. Aleluia! Se você quer receber misericórdia, você precisa ser misericordioso e doar, dar misericórdia com tranquilidade. Nós falamos durante todo esse mês a respeito da misericórdia, do Deus misericordioso, da forma como que a misericórdia age, do que nós podemos imaginar e esperar da ação da misericórdia de Deus, mas eu tenho a impressão de que na maioria das vezes nós falamos da perspectiva daqueles que são alvos da misericórdia. Então olha para você mesmo e diga assim: eu sou um alvo do amor e da misericórdia de Deus. Esta é uma verdade? Com certeza absoluta. No culto passado, Kevin, de forma muito preciosa, nos lembrou de uma verdade fabulosa. O Senhor nos tirou do império das trevas, onde outrora éramos escravos, e nos trouxe para o reino da luz, onde nós somos santos, sacerdotes e principalmente filhos. E isto é ação da misericórdia. Isto é a misericórdia de Deus entrando em ação e alcançando aqueles que são alvo da sua poderosa mão. Ok? Perfeitos? Agora, eu gostaria de compartilhar com você hoje por uma outra perspectiva. Não apenas da perspectiva daquele que é alvo da misericórdia, mas da perspectiva daquele que compreende que é um agente da misericórdia. Nesse contexto, esta palavra do português quer dizer o seguinte: agente, aquele que trabalha em prol dos interesses de alguém, aquele que defende os interesses de alguém, aquele que trabalha para alguém, fazendo com que as coisas aconteçam. Basicamente é isso. Por exemplo, o agente de um artista. Quem é o agente de um artista? O manager de um artista? É o cara que conhece o trabalho do artista, que trabalha para que ele desenvolva a sua agenda, a sua carreira seja estabelecida de forma produtiva, promissora e lucrativa. Quem é o agente de um jogador de futebol? Exatamente o mesmo cara. O cara que vai fazer a pesquisa de todos os campos em que o jogador pode jogar, os times que podem ter interesse, vai oferecer o trabalho dele para os times. É o cara que trabalha para o jogador, para o artista, para promover a ação daquele profissional. Um agente da Polícia Federal é alguém que trabalha para prender os corruptos que estão presos, estão sendo presos praticamente todas as semanas no Brasil. Glórias a Jesus por isso. Não é verdade? Então, entenda que o agente da misericórdia de Deus sou eu e você quando trabalhamos em prol da misericórdia de Deus e fazemos com que os interesses misericordiosos do Senhor sejam estabelecidos através da nossa vida. Ok? Então, quando eu digo que você e eu somos agentes da misericórdia do Senhor, eu estou dizendo que nós
somos instrumentos da justiça do Senhor e podemos operar sim, liberando e fazendo com que a misericórdia do Senhor seja realidade na vida de outras pessoas. É ótimo, maravilhoso quando a misericórdia vem sobre nós, não é verdade? Nosso Deus, esta madrugada eu tive uma experiência. Nós fomos até São Sebastião e paramos para tomar um café na madrugada num posto de gasolina. Foi uma situação que nós precisamos ir por motivo de força maior e nós não estávamos preparados para aquela viagem. Todos nós acordamos cedo, trabalhamos o dia inteiro e fomos na madrugada para lá. Ou seja, a gente precisava tomar um cafezinho para nós chegar aqui, né? Para nós acordar, não é verdade? E eu peguei um cafezinho, pedi um café expresso no posto de gasolina e, conversando com os meus irmãos e já bastante avariado pelo sono, eu peguei uns frasquinhos de adoçante que pareciam açúcar. E você sabe que o adoçante, se você coloca em quantidade além do que o necessário, ele vai destruir o seu café, não é verdade? Qualquer coisa que você adoça com adoçante. Eu achei os saquinhos de adoçante muito pequenos e pensei, ah, em vez de colocar dois saquinhos de açúcar, que é o que eu geralmente ponho, né? Eu vou colocar quatro, porque esse aqui é muito petitiquinho, só que era adoçante. Botei aquilo no café, mexi, quando eu tomei, eu falei, mas Jesus, esse café aqui é da Omo, né? É Tixan IP, esse café aqui, né? Estava com um gosto, assim, para lá de absurdo, horrível, né, meu? E aí eu cheguei para o balconista e falei assim, meu irmão, eu chamei de irmão porque ele reconheceu logo o pastor Wagner. O pastor Wagner chegou lá, foi pedir alguma coisa, você não é do MCI? Vai fumar, rapaz. Eu sou, né? Não dá nem para fazer as coisas erradas, né? Porque tá aí, o povo tá vendo. Enfim, e aí eu cheguei para ele e falei, meu irmão, olha, você me perdoe, cara, eu detonei o café que você me serviu. Eu coloquei um monte de adoçante aqui, o café ficou horrível, eu não vou conseguir tomar. O café estava delicioso, até eu estragar o café. Aí ele falou, você não quer um outro café? Eu falei, ah, não, eu acho que já tinha meio que perdido o interesse, sabe? Ele falou, rapaz, não precisa nem pagar. Eu vi que você não fez de propósito. Eu vou te dar uma nova porção do café. Olha a misericórdia te alcançando. Não é bom quando você alcança e recebe misericórdia, né? Eu falei, mas é sério? É verdade, irmão. Põe o açúcar agora na dose correta, né? Ou o adoçante na dose correta. Foi o que eu fiz, tomei aquele café maravilhoso. Ou seja, a misericórdia, uma pequena porção da misericórdia, não é muito bom. E agora, se eu tivesse no balcão e ele fosse o atendente, como é que será que eu agiria? Mano, quer outro café? Tu paga, rapaz. Eu não tenho culpa nenhuma, não. Foi você que matou o adoçante sem noção, né? Será que eu agiria assim? Né? Enfim, bora lá. Tiago 2,3 diz o seguinte. Porque o juízo será sem misericórdia para aquele que não usa de misericórdia. A misericórdia triunfa sobre o juízo. Porque o juízo será sem misericórdia para aquele que não usou de misericórdia. A misericórdia triunfa sobre o juízo. Estes dias eu li um texto de um amado irmão que eu gosto muito e quero muito ter a oportunidade de conhecê-lo em breve, chamado Tiago Grulha. Alguém aqui conhece o Tiago Grulha? O Tiago Grulha é um ministro de adoração, um poeta, um escritor, um cara precioso em Deus, e ele é bênção para a minha vida pessoal e ministerial já há muitos anos. E ele compartilhou um texto esses dias, que eu achei muito interessante e quero compartilhar parte desse texto com você hoje. O texto diz o seguinte: o pecado do outro é sempre pior do que o meu pecado. Eu tolero minha incoerência, mas ai de quem sair da minha cartilha. Obrigado, Felipe. Eu critico o que vejo e nem procuro saber o que aconteceu. Não importa se fulano tem mãe, tem pai, filho ou filha. Grito, cobrando, mudança. Mas quando o erro é meu, mudo o meu grito. Faltou, mas quando erro, mudo o meu grito. Para mim, sempre tem esperança. Para o outro, um tormento infinito. Me acho ponderado, consistente e boa praça. Observo o mundo a partir da minha virtude. Eu sempre sou o caçador, nunca a caça. Enxergo o mal em tudo,
menos na minha própria atitude. Você conhece alguém que, ainda que numa pequena porcentagem, se identificaria com esse texto? Você conhece alguém que, ainda que numa ínfima porcentagem, identificaria-se com esse texto? Esse texto, queridos, eu não sei para você, mas para mim foi um tapa na cara. Não é verdade? Nós agimos dessa forma na maioria das vezes. Eu vivo num contexto musical, né? Trabalho com músicos, vivo com músico o tempo todo. Quando um músico toca mal, presta mal o seu serviço, quem está do lado de fora ouvindo, ó, está tocando desse jeito? Porque não estuda, porque não ensaiou, porque não decorou a letra, porque é um sem vergonha, vacilão, maldito, porque faz a obra relaxadamente, né? Quem está do lado de fora, esculacha com o cara que errou, lá. Mas, quando sou eu que estou na plataforma tocando, e por algum motivo eu erro, por algum motivo eu toco diferente daquilo que havia sido programado ou deveria acontecer, qual é a minha posição? Ó, queridos, me perdoem. Eu não consegui tocar em alta performance porque essa semana eu peguei uma gripe. E como vocês sabem, né, eu sou um músico que toca instrumento de sopro e gripado. Consigo. Me perdoem, queridos. Olha, eu esforçar-me-ei para que não aconteça mais, mas, por favor, tenham misericórdia. Na semana passada eu não estava na escala. O Bruno Maluf errou um acorde. Eu falei, rapaz, mas poderia ter estudado um pouquinho mais esse salafrário, né? O que que custa, cara? Pô, cara, 4 acordinhos na música, o cara vai e me erra um. Você conhece alguém que se identifica nessa situação? Será que porventura você e eu não nos identificamos neste contexto? Nós olhamos no Facebook, né? A bola da vez agora é o Kleber Lucas, que foi cantar no terreiro de Umbanda, né? Eu, de verdade, eu nem sei se isso aconteceu, tá, gente? Eu não sei. Alguém me perguntou o que eu achava. Ô, mano, o que que você é? O cara chegou pra mim e falou assim, o que que você acha daquele safado do Kleber Lucas, que diz que é crente e foi tocar no terreiro de Umbanda, né? Tipo assim... O cara não quer saber o que eu penso a respeito. Ele quer dizer o que ele pensa a respeito. Então, queridos, olha, de verdade, eu não sei se o Kleber Lucas foi ou não tocar no centro de Umbanda. Eu não vi nada a respeito. Se ele foi, que Deus dê graça para ele, que ele tenha debaixo da direção de Deus. Enfim, eu não sei o que aconteceu. Quando o pastor Carlos Duarte falou de não sei o que, da padroeira de não sei de onde aí, nossa, esculacharam com ele na internet, né? A crentaiada esculachou com ele. Um exemplo claro, notório, estou falando de gente famosa, porque é gente que tem vida pública e a gente pode falar com um pouquinho mais de tranquilidade, né? A Fernanda Brum. No dia que a Fernanda Brum disse que ia no programa Encontro da Fátima Bernardes, nos 2 dias anteriores à ministração dela no programa, a igreja inteira, a gente da Babilônia, você é uma irresponsável, a Globo promove o homossexualismo, a Globo promove a ideologia de gênero, o que é que você vai fazer lá? Você está indo porque não sei o quê, porque você quer aparecer, você é uma chonça. A Fernanda Brum foi no programa e esculachou com o diabo ao vivo. A igreja inteira, que nos 2 últimos dias antes dela ir para o programa, havia acusado a amada irmã de tudo o que se pode imaginar, não deu um pio. Não houve a mesma comoção. Eu fiquei esperando, aleluia, toma Fernanda, torce o meu braço. Eu achei que você ia lá para se promover, eu achei que você ia lá para vender seu CD, e você foi lá e pai, deu um testemunho excelente, glória a Deus pela tua vida, me perdoe pela minha marculinagem. Não, foi todo mundo quietinho, né? A gente vê pelos nossos comentários no Facebook, a gente vê pelos nossos comentários nas demais redes sociais. É muito mais fácil eu chegar para o Vacil e falar assim, ô Vacil, beleza, pastor? Ô mano, tava no culto hoje? Tava. Você viu como a careca do Thiago tava meio zoada? Você viu? Mano, a careca dele tava meio brilhando, mano. Acho que ele, ó, não passou um paninho na careca, não veio com a careca cheia de óleo para a igreja.
Né? É muito mais fácil fazer isso do que falar, Vacilzão, você viu como é que o Thiago ficou bonitão, careca, mano? Né? Pô, mano, ele assumiu a carequice dele, pô, começou a passar a maquininha zero, a gilete. Pô, cara, o cara ficou style, mano. Tô puxando sardinha pro meu lado, né, gente? Tem todo um processo aqui de identificação, né? Dizem que o homem careca é o homem que resolveu de vez assumir a sua beleza. Portanto, somos desse time, amém? Glória a Deus. Mas você percebe que, naturalmente falando, humanamente falando, é muito mais fácil fazer assim? O Eric, mano, vou falar pra você, viu, mano? Falei isso pra ele outro dia. Eu vim de Londrina, mano. Cheguei no aeroporto de Guarulhos, cara. Mano, piloto, velho. Gente, eu não sei soltar nem capucheta. Piloto, mano, jogou o avião no chão, velho. Nunca vi isso na vida. O cara chegou e plê, jogou o avião, que era uma lata de sardinha no chão. Pelo amor de Deus, mano, onde é que esse cara tirou o bebê? Gente, eu não sei soltar nem capucheta, mano. Tá ligado? Não consigo só botar uma capucheta no ar. Tirando de julgar e condenar o piloto. O cara pode ter salvado a minha vida, tá ligado? O avião podia estar predestinado a bater no chão e explodir. Aquilo foi o que o melhor que o cara conseguiu fazer. O cara deve ter sido um herói. E eu desci do avião, encontrei com o Eric. Pô, mano, falar pra você. Espero não encontrar mais esse piloto, mano. Tá doido. O cara jogou o avião no chão. É. Não seria muito melhor se eu falasse pra ele, Eric, pô, cara, um colega seu de trabalho salvou a nossa vida, mano. Eu não sei o que aconteceu. Deu uma turbulência lá, mas ele pousou a aeronave em paz. Ninguém se machucou. Não. É mais fácil falar mal do cara. Gente, eu não sei quanto a você, mas eu estou cansando disso em mim. Entendeu? Não sei se você consegue conceber isso. Efésios 4:32 diz o seguinte: sede uns para com os outros benignos, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus em Cristo vos perdoou. Ai, Jesus. Próximo texto. Colossenses 3:13 diz o seguinte: suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos mutuamente. Caso alguém tenha queixa contra outrem, assim como o Senhor nos perdoou, assim também vocês devem perdoar. Vocês precisam perdoar a vocês. É fácil, queridos? Não é fácil, mas nós precisamos ser agentes da misericórdia. Você acha que eu não tenho vontade de vez em quando arrancar o couro de um na pancada? Você acha que não? De vez em quando dá vontade de ir. Né? Mas eu preciso entender que a misericórdia que eu tenho recebido precisa ser ministrada e compartilhada com os meus irmãos. Não é fácil, queridos, mas nós aprendemos. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também o vosso Pai Celeste vos perdoará. Se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, tampouco o vosso Pai vos perdoará as vossas ofensas. A oração do Pai Nosso, nós declaramos isso: perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós temos perdoado os nossos devedores. Será que nós, de fato, temos perdoado aqueles que devem para nós? Não estou falando de grana, querido. Não estou falando só de dinheiro. Não estou falando só de pecúnia. Ah, aprendi essa ontem, mano. Estava conversando com alguns irmãos a respeito de uma causa jurídica. E aí o cara pegou e falou assim: não, eu quero entrar nessa guerra não apenas por uma questão de pecúnia, mas também para a honra da família. Aí eu peguei e falei assim: irmão, vem cá, o que é pecúnia? É uma flor? É um legume, mano? Tá ligado? Gente, até pouco tempo atrás eu achava que aspargo era fruto do mar, cara. Tá ligado? Depois de muito tempo que eu vi no mercado municipal promoção de aspargo, eu olhei para aquele negócio e falei: mas, velho, você não é peixe, mano? Tá ligado? Gente, eu jurava, eu daria a minha vida. Eu achava que aspargo era peixe, mano. Você acha que eu vou saber o que é pecúnia? Aí eu peguei e falei: mano, pecúnia é o quê? É uma flor, né? É um legume, né, cara? Uma hortaliça. Não, mano, pecúnia é dinheiro, velho. Dinheiro. Eu falei: rapaz, não é possível, né? E eu achava que eu falava português. Tô precisando das pecúnias, né, mano?
Você não consegue me mandar um ramalhete de pecúnia, mano? Manda um ramalhete de pecúnia lá pra casa, mano. Jesus, vamos voltar pra sã doutrina aqui, né? Aleluia. Queridos, eu não quero me demorar na noite de hoje. Não quero me demorar. Sinceramente, eu acredito que os textos que estão sendo colocados aqui como base desse momento de partilha são textos, como o amado pastor Fábio costuma dizer, autoexplicáveis, né? Sempre que eu sentei com o pastor Fábio, perguntava para ele alguma coisa, falava: pastor, me explica isso. Lê o texto, é autoexplicável, mano. Se você não entender, velho... Se você não entendeu isso aí, ora, mano. Os textos são autoexplicáveis. Não é o muito falar que vai te convencer. Eu posso ficar aqui até 3 horas da manhã, eu não vou convencer você. Eu sinceramente espero que a palavra de Deus te mostre essa realidade. Você e eu precisamos ser, sim, agentes da misericórdia. A gente só quer ser agente do juízo. Pesa a mão, Senhor. Quebra o vaso. Né? A gente muda a versão da música, né? A música é... Desemboca o vaso, Jesus, enche de azeite, né? Mas os agentes da justiça de Deus: desemboca o vaso, Jesus, que enche de porrete, né? É legal, gente, olha, queima ele, Jesus, que a sua destra de poder esmiuce esse pecador cabeçudo. Mas quando é a gente: ai de mim, Senhor, misericórdia da minha vida, miserável homem que sou, eu não fiz porque quis, foi mais forte que eu, mais forte que você e a sua vergonha na cara, né? Enfim, já faltou misericórdia, tá vendo? Vocês estão rindo porque vocês sabem exatamente o que é isso. Mas a sabedoria que vem do alto é primeiramente pura, depois pacífica, moderada, tratável, diga assim, olha, cheia de misericórdia e de bons frutos, sem parcialidade e sem hipocrisia. Tiago 3,17 nos diz isso. No capítulo 1 de Tiago, ele diz que se você não tem sabedoria, se eu não tenho sabedoria, eu devo buscar no Senhor, pedir sabedoria a Ele, e Ele me daria porções ilimitadas de sabedoria. Se eu não tenho sabedoria e eu chego para o Senhor e falo: amado Senhor da minha alma, a minha porção de sabedoria está muito na maciota, eu não sei o que é pecúnia, o Senhor pode me dar uma nova porção de sabedoria? O Senhor vai dar uma nova porção de sabedoria. E a sabedoria do Senhor, ela é pura, ela é moderada, ela é tratável, ela é cheia de misericórdia, de bons frutos, sem parcialidade e sem hipocrisia. Eu quero ser um agente de misericórdia. E eu não falo como quem já alcançou a plenitude disso. Eu estou falando como alguém que foi convencido pelo Espírito Santo do pecado e está olhando para frente falando assim: Jesus, muda eu, porque não dá. Do jeito que está, não dá para ser. Né? O Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre e é de geração em geração. Bruno, por gentileza, querido. Queridos, onde é que está faltando misericórdia para você? Vou te dar uma dica. Existem pessoas hoje que, se você pudesse, você ia lá, encheria a cara dela de pancada. Você ia lá, enchia de gasolina e tacava fogo. Existem algumas pessoas que, se hoje você pudesse, você amarrava no tronco e daria 40 chibatadas. Existem situações que, se estivessem sob a sua administração, você já deveria ter lançado uma bomba atômica sobre a situação. Você já teria aniquilado todas as pessoas envolvidas nesta situação. Você já teria acabado com tudo, já teria dado um restart em tudo para começar um mundo perfeito, segundo as tuas próprias virtudes.
se há pelo menos uma situação ou pelo menos uma pessoa assim na sua história. Hoje é dia de arrependimento. Hoje é dia de você colocar-se diante do Senhor e dizer: Paizão, não sou um agente do teu juízo. Eu sou um agente da sua misericórdia. Eu fui alcançado pela misericórdia. E eu quero ser misericordioso também com os meus irmãos. Aquele que foi perdoado, é muito perdoado, sabe o valor da misericórdia e tem condições de perdoar os seus irmãos. Você se lembra daquela parábola do menino que devia um pouquinho só? O outro que devia um pocão? Vocês conhecem tudo isso. O que eu estou fazendo hoje é trazendo à memória a sua esperança. Queridos, eu quero sim ser alvo da misericórdia de Deus. Sabe por quê? Porque eu tenho a consciência de que, como todo mundo, eu peco, pequei e fui destituído da glória de Deus. Portanto, eu sou um alvo da misericórdia, assim como você. Mas compreendendo isso, eu preciso ser também um agente da misericórdia. O Bruno vai cantar esta canção. E eu gostaria muito que, se enquanto ele estiver cantando, o Senhor te lembrar de alguém que hoje, se essa pessoa passasse na sua frente, você quebrava uns 3 ou 4 bastões de beisebol na coxa dela. Se o Senhor te lembrar de alguma situação em que você... Se é eu que estou cuidando desse brodo, eu quero que vocês coloquem diante de Deus e digam assim: Senhor, ai de mim, que careço aprender a respeito das tuas doces misericórdias. Ai de mim, que sou fraco e não aprendi ainda, apesar da tua misericórdia, para com a minha vida. Que Deus em Cristo continue nos abençoando, nos aperfeiçoando e nos fazendo caminhar até que alcancemos a estatura do varão perfeito, em nome de Jesus. Senhor, para dentro de mim nada encontrarás de bom, mas um desejo eu tenho de ser transformado. Preciso tanto do teu perdão, dá-me um novo coração. Se tu olhares, Senhor, pra dentro de mim nada encontrarás de bom. Mas um desejo eu tenho de ser transformado. Preciso tanto do teu perdão, dá-me um novo coração. Igual ao teu, meu mestre, dá-me um coração igual ao teu, coração disposto a obedecer, cumprir todo o teu querer. Dá-me um coração igual ao teu. Coração igual ao teu, meu mestre, dá-me um coração igual ao teu, coração disposto a obedecer, cumprir todo o teu querer. Dá-me um coração igual ao teu. Se você pode, diga isso: Senhor, eu quero um coração como o teu de verdade. Eu quero aprender a ver, ouvir, sentir e administrar as situações como o Senhor faria. Em mim mesmo, eu não tenho recursos para isso, mas eu sei
que por meio de Cristo Jesus isso é possível. Portanto, mais uma vez, eu declaro que sou totalmente dependente do Senhor. Preciso do Senhor para aprender a viver este nível de misericórdia, não só para mim, mas também para os meus irmãos. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Glórias a Deus. De verdade, queridos, eu quero viver isso em excelência, em plenitude. Como eu disse há pouco para vocês, eu não estou pregando aqui, eu quero fazer as palavras de Paulo, as minhas palavras. Eu não estou pregando aqui como quem alcançou isso. Eu ainda tenho vontade de esganar uns cabras também, de vez em quando. Eu não entendo uma situação e ao invés de procurar compreender o que de fato está acontecendo, eu tiro as minhas próprias conclusões, desenvolvo os meus próprios sentimentos, julgo a pessoa de forma equivocada. E depois de algum tempo eu vejo o que de fato aconteceu e eu falo, meu Deus, como eu sou miserável. Eu não quero viver assim mais. E eu espero sinceramente que esta seja a nossa realidade de vida. Que antes de tirarmos nossas próprias conclusões, antes de sabermos de verdade o que está acontecendo, que nós tenhamos, pelo menos, a misericórdia de não falar mal dos nossos irmãos. Que nós tenhamos, pelo menos, a misericórdia de discernir e procurar discernir o bem. É muito mais fácil discernir o mal, né? Mais fácil discernir o mal. Mas eu tenho procurado e quero que você procure discernir o bem também. Vamos fazer um acordo. Vamos tentar desenvolver algo que eu chamaria de fofoca ao contrário. Eu vi isso na internet esses dias e achei interessante. Eu acho que foi até com o Thiago mesmo, Thiago Grulha. Ao invés de você falar mal de alguém na internet, na vida pessoal, no trabalho, na igreja, na escola, encontre alguma coisa boa para falar. Entendeu? Seja um agente da misericórdia e da bondade do Senhor. E se você não achar nada de bom para falar, fica quietinho para eu gostar mais de você. A Bíblia diz que o calado passa por sábio. Portanto, que a graça, a misericórdia do Senhor seja sobre nós. E nós que outrora fomos alvos e ainda somos alvos da sua misericórdia, saibamos também ser excelentes agentes da misericórdia de Deus, todos os dias, em todo o tempo, para a glória do Eterno. Que Deus nos abençoe, em nome de Jesus.